Здравствуйте, ребята! Это Александр, это канал «Русский на практике». Поехали! E pessoal, hoje gostaria de fazer um vídeo para vocês sobre parte em corpo em russo. É, por exemplo, vamos começar como se pronuncia na língua russa corpo. Corpo vai ser como тело. Тело. E parte corpo em russo vai ser como части тела. Части тела. Por exemplo, eu tenho corpo forte. У меня сильное тело. У меня сильное тело. Agora vamos falar, por exemplo, cabeça. Cabeça vai ser na língua russa como голова. Голова. E rosto na língua russa vai ser como лицо. Лицо. Por exemplo, eu tenho rosto bonito. У меня красивое лицо. Красивое лицо. Rosto bonito. Agora, por exemplo, vamos falar sobre orelha. Orelha, gente, na língua russa, vai ser como уха. Уха. E orelhas vai ser como уши. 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 Testa. Na língua russa, testa vai ser como лоб. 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 E olho. Gente, na língua russa, olho vai ser como глаз. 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 E olhos. Глаза. Глаза. Брамселя. Брамселя vai ser como бровь. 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 Нарис. Нос. Нос. Бока. Рот. Рот. Кала суа бока. Закрой свой рот. Закрой свой рот. Закрой свой рот. Cala sua boca. Agora, por exemplo, como se pronuncia na língua russa queixo? Queixo, na língua russa, vai ser como подбородок. Подбородок. Eu sei que essa palavra é muito difícil você repetir comigo, mas vamos tentar de novo. Подбородок. Подба vai ter D. Под, ба, родок, подбородок. Agora, como se pronuncia na língua russa a bochecha? A bochecha. A bochecha vai ser como esticar. Agora, como falar cabelo? Cabelo, gente, na língua russa vai ser como волосы. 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 Como falar na língua russa, pescoço? Gente, na língua russa, pescoço vai ser como cheia. Cheia. Agora, vamos falar como se pronuncia na língua russa o ombro. Ombro, gente, na língua russa, vai ser como плечо. Плечо. E ombros vai ser como плечи. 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 Agora eu vou falar para você na língua russa peito. Peito na língua russa vai ser como грудь. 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 Por exemplo, peito de homem. Морская. Грудь. Мужская. Грудь. Peito de mulher. Женская грудь.
Женская грудь. Como se na língua russa pronuncia costa? Costa, gente, na língua russa vai ser como spina. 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 Por exemplo, eu tenho dor de costa. У меня болит спина. У меня болит спина. Agora vamos falar na língua russa como ser pronuncia barriga. Barriga na língua russa vai ser como живот. Живот. E umbigo, gente, vai ser como пупок. Пупок. Gente, agora nós vamos falar como se pronuncia na língua russa braço. Braço e mão, gente, na língua russa significa a mesma coisa. Ele vai se pronunciar como рука. Braço. Рука. Por exemplo, eu tenho braço direito. Ou mão direito. Na língua russa, a mesma coisa. Правая рука. Правая рука. Braço esquerdo. Левая рука. Левая рука. E dois braços vai ser como две руки. Рука. Руки. Por exemplo, levanta seus mãos. Подними свои руки. Подними свои руки. Agora, como se falar na língua russa palma? Palma na língua russa, gente, vai ser como ладонь. Ладонь. E dedo vai ser como палец. Палец. Dedos. Пальцы. Пальцы. Como se pronuncia na língua russa? Punho. Punho na língua russa vai ser como кисть руки. Chama кисть руки. Ou запястье. Agora, como pronuncia na língua russa? Cotovelo. Gente, cotovelo na língua russa vai ser como локоть. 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 E duas vai ser como локти. Локти. Логоть. Quando ser somente um. E duas ou mais vai ser como локти. Локти. Agora, gente, como falar na língua russa cintura? Cintura na língua russa vai ser como талия. Por exemplo, eu tenho pequena cintura. У меня маленькая талия. У меня маленькая талия. Agora, como falar na língua russa quadril? Quadril na língua russa vai ser como бедро. Бедро. Agora, gente, como falar na língua russa perna? Perna, gente, na língua russa vai ser como нога. Нога. E duas pernas. Ноги. Ноги. Gente, agora nós vamos falar como pronuncia na língua russa joelho. Joelho, gente, na língua russa vai ser como колено. Колено. Quando um. E quando mais do que um, vai ser колени. Колени. Agora, gente, como se pronuncia na língua russa pé? Pé, na língua russa, vai ser como ступня. Ступня. E calcanhar, no último, gente, nós temos, vai ser como пятка. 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 Isso aí, gente, espero que você gostou desse vídeo. Deixe comentário, deixe seu like, se inscreva-se. Пока-пока.